Estou aqui com o Marcos Pérez, que é apresentador do programa Revista Cultural da TV Mar, que também foi homenageado nesta noite aí, recebendo o troféu Brás Cubas. Uma grande honra, né, Marcos? Sem dúvida. Para mim, que estar com o programa já há 5 anos pela TV Mar, foi, antes de mais nada, um reconhecimento a todo um esforço feito para poder levar a cultura ao telespectador, que normalmente, às vezes com uma dificuldade de locomoção, de transporte ou até mesmo econômica, não pode comparecer aos eventos que são realizados em teatros, em auditórios. E olha, o Marcos, a gente comentava aqui, não é, que passamos aí algum tempo trabalhando juntos, eu com o meu programa independente, o Marcos com o Revista Cultural já naquela época, e a gente notava, não é, Marcos, essa falta de apoio aos programas que procuram trazer uma qualidade um pouco maior para a televisão regional. Mas nesse pouco tempo que passou aí, alguns 2 ou 3 anos, certamente a televisão regional avançou a passos largos aí para ter sua melhora na telinha do telespectador, não? Sem dúvida, eu que venho no tempo da TV Litoral, da querida TV Litoral, comparando com aqueles tempos, nós evoluímos muito mesmo, né? Mas eu creio que as emissoras até não têm uma dificuldade em obter recursos. Eu acho que falta uma política a ser desenvolvida junto às agências, porque as agências trabalham diretamente com as emissoras e deixam as produtoras independentes a ver um pouco órfãos, né? E fica difícil trabalhar assim. E o Marcos naquela época, e hoje certamente também, de vez em quando, exerce essas funções, fazia a função de cinegrafista, se fosse preciso fazia também de assistente. Hoje vocês veem o Marcos à frente apresentando o programa, mas conhece todos os termos. Isso é edição, isso é importante também, né, Marcos? Conhecer todos os processos. Principalmente a gente passando por todos esses setores, a gente valoriza ainda mais o trabalho desses profissionais. O câmera que está ali nos gravando agora, toda a capacidade que ele tem de registrar, a intuição dele em busca das imagens, isso a gente só sabe passando por ali também. Quer dizer, às vezes as pessoas não valorizam os profissionais que ficam atrás, né, das câmeras. Na verdade, não existiria nada se não fosse por ele. Acabamos de conversar com o Marcos Pérez, apresentador do Revista Cultural da TV Mar, e eu tenho também a honra de conversar com o Flávio Rigg, que apresenta o Em Foco na mesma emissora e que também foi hoje homenageado com o Brás Cubas. Uma grande honra, né, Flávio? Mas não se esqueça, você está assistindo o Destaque e não saia daí! Do Pedro Alcântara. Muito bem. Realmente foi uma honra incrível receber esse prêmio pelo segundo ano consecutivo. E o que a gente nota aqui hoje à noite é que o resgate da autoestima do Santista veio à tona. Né? As pessoas aqui se reúnem. Já no passado eu tinha falado, olha, Lina, você precisa fazer um pouco mais, que uma vez por ano só é pouco. Mesmo porque você vê a qualidade das pessoas que foram homenageadas. Hoje. Cada vez a Lina se esmera mais. As pessoas que estão saindo agora, elas estão saindo realmente com a alma lavada, vamos dizer assim. É verdade. Né? Vem espetáculos belíssimos, vem o que nós temos de cultura, o que nós temos de arte, o que nós temos de filantropia e de benemerência. Né? Isso aí é muito interessante. Eu acho que mais prêmios desses são necessários para a nossa cidade, justamente para a gente se reunir. E até os discursos que tinham aqui eram muito mais na construção de coisas boas para a cidade, ideias novas. Porque hoje em dia falta lugares para isso. Né? Você não encontra nem bares, nem mais em restaurantes, você tem esse tipo de reunião das pessoas de bem da cidade. E essa gama de profissionais da área de comunicação, pessoas recém-formadas em jornalismo, em publicidade, se envolvendo com os vários veículos de comunicação da cidade, outros estão vindo, né, Fábio? Isso é importante para tornar o futuro desses profissionais
uma coisa criada e construída aqui na região mesmo. Antigamente a gente via, não é? Ah, eu vou me formar, quero ir para São Paulo. Hoje em dia essa realidade mudou muito, né? Eu não só mudou, eu acho que é o seguinte, o caráter regional da notícia, esse vai permanecer sempre. O caráter de cobertura regional, ele vai aumentar. Ainda mais, nós temos veículos alternativos, até como internet, mas a televisão, ela vai, a tendência é aumentar o número de televisão, de emissoras regionais, de emissoras regionais, e mesmo na internet você tendo a cobertura, uhum, né? Através de jornais também, é o que nós vemos, e o que os jovens participem, né? E eles, na verdade, eu acho que é uma profissão que leva à frente e levando boas notícias, é o que a gente sempre quer. E fazendo social, acho que fica mais fácil. Outro dia uma pessoa me perguntou, mas Flávio, o seu programa, como que é? Eu falei, olha, nós levamos normalmente as boas notícias. As festas e tudo. E nem sempre tudo é em festa. Mas o que a gente deseja é que Santos seja assim, como o programa do Pedro é. Como o programa do Flávio também. Olha, eu estou aqui realizando um desejo de antigo. Hoje uma grande oportunidade, na noite em que o Flávio recebe esse prêmio. Então não poderia abrir mão dessa oportunidade para estar aqui colocando a público, não é, Flávio? A nossa amizade, a nossa concorrência sim, mas uma concorrência leal, ética. Isso que é importante. Eu acho que tem espaço para todo mundo que trabalha aqui com a atrás, né, Flávio? Parabéns. Tudo bem. Sucesso no seu destaque. E espero que aí você tenha muitos anos de vida aí à frente desse programa e continue assim, levando entretenimento e muita diversão para as pessoas que estão assistindo. Olha aqui, ostentando o seu troféu Brás Cubas, Gil Mansur, ao lado da Regina Mansur. E é sempre bom, não é, Gil? Está sendo agraciado, tendo o seu trabalho reconhecido. É bom, é gostoso você receber um prêmio, ainda mais na sua cidade, um prêmio Brás Cubas. E com muito carinho que eu recebo e divido com as pessoas e com o pessoal da minha empresa, com os meus funcionários, esse prêmio. Que na realidade tem um destaque especial por causa da televisão, da inauguração da televisão. E eu queria falar com a Regina, eu queria que a Regina contasse um pouquinho pra gente sobre essa nova paixão do Gil, não é que é a VTV, é uma paixão que a Regina certamente não tem ciúmes, né? Mas a rádio tá sempre muito no sangue, né? A VTV é o novo impulso profissional dele, não? É, a VTV eu acho que é a caçula, né? E como eu também sou jornalista, eu também tenho uma certa paixão pela TV, pelo rádio, né? A comunicação, de uma maneira geral, eu acho que ela nos satisfaz muito, muito bem, a família. Eu pela comunicação. Ah, é? É, adoro falar, adoro dar um palpitezinho e eu acho que é muito gratificante para todos nós isso. Sem dúvida. E aí, Regina, agora aguenta o Gil em casa com esse troféu sendo agraciado aí. Vai ter que aumentar um pouquinho a estante para colocar mais um aí? Você sabe de uma coisa, eu não estou parando mais em casa, porque essa coisa de televisão muito trabalho, né? É demais, chega muito tarde e tal. Uhum. Regina, a gente sabe, eu quero insistir nisso, o rádio é uma coisa que o Gil cresceu dentro de rádio e, né, acompanhando tudo e conhecendo de perto as coisas. A TV tem condições de estar conquistando um espaço pelo menos idêntico no coração do Gil em relação à rádio? Com certeza, eu acho que o coração do Gil é bem grande. Uhum. A TV já conquistou o coração do Gil. É uma coisa que eu acho que entra no sangue da gente, né? A comunicação é uma coisa muito gostosa. Eu acho que o Gil é uma pessoa apropriadíssima para fazer isso, porque como você mesmo falou, ele cresceu dentro do rádio. E ele já vem de uma família, do pai, né, de fazer rádio. E eu acho que o Gil está fazendo e fazendo muito bem feito, embora ele esteja chegando um pouquinho tarde em casa, mas a gente dá um descontinho. Falam que o Roberto Marinho, né, começou aos 50 anos. Começou a fazer televisão aos 50. Começou a fazer a televisão aos 50. Começou aos 49. É verdade. Regina, Gil, parabéns aos dois, né? Tem muito do trabalho da Regina aí também nesse troféu, não tem, Gil? E certamente muitas outras novidades vão vir ainda aí na VTV e nosso público não perde por esperar, né? Com certeza. E a gente fica muito orgulhoso do seu programa, que foi praticamente o primeiro programa. Confiamos muito no seu trabalho e estamos confiando em você, Pedro. E muito sucesso.
sucesso para você, para todo o teu pessoal, tua equipe, e a gente vai seguindo em frente com a ajuda de todos.